Fala, galerinha! Nossa, Deus, trem alto pra aposta. Ó, já comecei o dia bem, never valeu, Maninho. Obrigadão aí. Dá uma força aí, eu tô começando. Valeu aí pela força. Valeu aí, Silver Júnior. Já mandar minha runa aqui. Não, tá. Acho que eu vou de Turíbulo. O guardião, vou de guardião. Ó, vem, né, velho? Você que tá assistindo a live aí, como é que tá aí? Tá travando o áudio, alguma coisa? Melhorar aí? Dá uma força aí que eu tô começando, então precisando umas dicas.
É um blitz, velho. Dá bom demais. Por que que eu falo que dá bom? Rakan, ele tem um engage e um desengage muito forte. E quando o blitz me greba, ele já me ajuda a dar um engage em cima da ADC dele, entendeu? Então, ele me grebando é tipo uma vantagem para mim ficar mais perto da ADC dele, para me pular nele e sair no meu E. Sair no meu. É, não é. Isso mesmo. É um set jungle. Quanto Gragas, velho, eu não sei. Não sei o que que vai dar. Gragas tem um engage bem forte com a barrigada dele, mas. 7 é um 7, né, velho? Ainda tá muito quebrado. Bot lane a gente tem vantagem por causa de range. A gente consegue pokear bem mais por causa que a Caitlyn. Caitlyn tem um controle de lane muito forte em cima da Vayne. Mid é o quê? É uma Diana contra. Eu nem vi que era uma Lux. É, a Lux eu já não sei não, viu? Diana é muito forte. Vamos ver aqui, Diana de purificar, mais quebrado ainda. Ó, dois mono. Tem que ganhar. Se eu ganhar mais essa, acho que eu vou pra MD3 de novo, já com a vitória. Perdi MD3 ontem. Ai, ai. Isso que dá inventar de jogar de jungle. Meu MR foi lá embaixo. Ontem tava tão tenso que eu tava streamando escutando rapa, velho. Só pra não tiltar, de tão tenso que tava saqueado. Esse set 36, velho. Pô, mano, eu acho que esse cara é Smurf, viu, mano? Porque o cara 36, ele tinha que pegar o MMR dele, tá com um MMR tipo de cara bronze, fraga. Bronze e ferro. Ele caiu com a galera prata. Tipo, não é muita diferença não, mas. Ah, não sei, velho, não sei. Eu acho que esse cara tá esmofando. Já vai pegar 7, velho. A não ser quem acabou de comprar e quer testar. Vou olhar aqui no PGG. Não. É, ele não tá esmufando, não. Só tá começando uma conta. Ele deve ser um gold. Começou uma conta do zero. Fechar com mid, fechar com top. Vamos lá, levar pra mais uma partida. É um Blitz, né, velho? É óbvio que eles vão invadir. Não tem skill nenhuma. Porque como é um Blitz, então já tem que ficar. Se eles não invadirem, eu posso começar com o quê? Se eles invadirem, eu começo com um W, que aí eu dou um re-engage neles. Ou é pra me escapar, sei lá. Essa partida tá me pedindo um Rakan híbrido, tank utility. Pode é que tem uma Vayne, velho. Vayne limpa qualquer um. Essa aposta.
Olha lá. Traz o Blue pra cá, ó. Traz ele pra cá. Aí, aí, ó. Oi. Tá bom. Eu acho que esse verde do Blitz saiu pela culata. Contra um Blitz você não pode dar um engage, você tem que deixar ele te grebar, velho. De Rakan. Aí, ó. Tá vendo? Deixa ele te grebar. É mais lucro pra você ele te grebar do que você se. Você engajar ele. Ah, mentira. Nossa, ele me grebou na animação, velho. Tá me tirando. Eu não posso deixar ele grebar e eu não ADC. Fora que Blitz perde muita mana na lane, né, velho? Ele vem com pouca mana já, campeão. Pegar 3 dá pra crescer em cima deles. Eu acho que Rakan é muito forte contra Blitz. Na verdade, Rakan é muito forte contra qualquer coisa, um suporte tanto. É pra mim que gosta de jogar de suporte de Pyro, Soraka, Yumi. Rakan é muito forte. Eu gosto. Merda. Tá bom. Deu bom. Deu bom, deu bom, deu bom. Deu muito bom. Eu tinha flash, eu não achei que o Blitz ia matar. Tinha flash, eu não achei que o Blitz ia me matar, mas tá bom. Acho que valeu a pena. Vou começar com isso aqui. Não. Vou disso aqui, ó. Deu muito bom essa troca. Já vi que o 7 não sabe jogar. Que? Sai, sai não. Não, que barrigada foi essa? Nossa, gente. Que isso? Tem um Renekton aqui. Ai, fodeu. Ah, tá. Depois que o Renekton aparece e mata todo mundo, os caras mia. Beleza. Aí não, cara. Aí o Nasus bugou legal. Mas tá bom, deu. Deu bom nada, né? Mas. Vou habilitar a cana aqui.
Foi o Renekton, só o Renekton matou alguém ali. Não foi bom essa, não foi bom. Era, tinha tudo para ser nosso, tinha tudo para essa troca ser toda nossa, porque eu cheguei, era 3 contra 2, 2 low life, se o Nasus descesse era double kill. Mas ele quis farmar, até porque é o Nasus, né, velho? E mesmo assim ele tá com menos farm que o. Nossa, não acredito que ele errou isso não. Não, não, deu bom, deu bom. Blitz sem flash. Você fez nunca mais dar engage no meu ADC. Recuo, recuo. Jungle pela bot side. Você tem 6. Uta! Uta! Nice! Nossa, meu Deus do céu, mano! Que esse ADC arrumou, mano? Ai, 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 ai! Caldo de bronze, caldo de bronze, caldo de bronze! Que linhazinha! Nossa, deu ótimo, não foi nem bom não, foi ótimo isso aqui. Vou pegar essa barricada aqui, base, de base. Mano, foi muito engraçado isso vendo aqui agora. Meu Deus do céu, velho. Só sai, só sai, só sai. Só sai. Ela explode nós dois, se ela quiser. Nem fudendo, filho, eu tô sem mana e sem vida. Mano, tá muito engraçado, velho. NA rolamento. Acho que eu vou tipo, mais uma pink, né? Porque certeza eles quebraram. Nossa, o set tá fazendo todos os objetivos. Mano, não adianta, velho. Não adianta. Rakan contra Blitz não tem boca, velho. Não tem boca. Rakan contra Blitz não dá, velho. É muito forte. Rakan é muito forte contra Blitz. Eu não vou arriscar em Daiva não, porque ela tem ult. Ela fica invisível e ela mata nós dois. E a Diana tá miada no game. Como eu falei, o controle de game é todo nosso. Nem se eles quisessem, eles ganhavam essa troca na bot lane. Porque o meu ADC e o meu suporte é forte em cima dos dois dele. Tem uma pink aqui, eu vou quebrar essa pink. Aí eu trolei. Ah, acabaram de quebrar o Pimp Stone.
Vou provocar só porque eles colocaram ward aqui. Só vai. Ah, só sai. Jura? Jura, tire! Ajuda, HPzinho, pelo amor de Deus! Dá pezinho! Os caras me deixou morrer. Eu esperando. Ah, o nosso tá sem TP, tá me tirando. Nossa, mano, os caras conseguiu perder essa troca ainda. Nossa, esse flash criminoso. Esse aqui é um suportão da porra toda. Deixa grave, você nem precisa. Estoura esse barril! Para, mano, que o cara flechou pra me matar, velho. Nossa, Zé, olha o nível da fome do nego, mano. Olha o nível da fome do cara. Os caras têm muita fome, Zé. Os caras são muito gulosos. Muita fome, velho. Não, o Blitz flechou pra me matar aqui agora. Senec pra tá gigante, ele não mata meu ADC, não. O ADC tá muito forte. Nossa, esqueci de pegar a lente. Ah, tá Mac, tá Mac. Ah, com certeza você tá aqui. Dá pezinho de novo, filho. Dá pezinho de novo. Os caras não adianta, velho. Eu já falei, Blitz. Blitz não ganha, velho. Blitz não ganha. Não, vai ser grebado. Tava na cara que ia ser grebado. Nossa, mano, eu não consegui salvar ele. Mano, pra que gankar mid, Zé? O nosso suporte, o nosso desse tá muito forte, velho. O dano disso só com R deu quase meia vida da Vayne. Vem mid, êxtase. Drag Gragas. Boa, Nazão.
Vai, barrigada. Ela não morreu! Mentira! Nossa, mentira, velho, que ela não morreu. Não, ela vai morrer. Nem que seja com intenção. Ah! Nossa, velho, como é que ela não morreu, mano? Boa! Boa! Nossa, Deus! Esse esquema do vídeo é o mais engraçado. Aqui. Renekton. Barreirinha marota. Nossa, drag. Vai, fi, 7 não vai pegar esse drag não, mano. Nossa, olha como é que esse 7 foi, velho. Drag. Nossa, esse 7 foi muito troza. Nossa, toda vez eu esqueço da lente. É um 7, né, velho? Então, gente, drag. Tem que ter foco. Ah, tá, tira ele da cova. Ele não veio não, velho. Ele resetou. Gente do céu. Ah, não. Não acredito que esse cara fez isso não, velho. Gragas, mano do céu. Gragas. Nossa, velho. Meu Deus, mano. O cara deixou o Renekton roubar o drag, mano. O cara é de smite. Por que que eles não smitou, mano? Não, mano. Ele resetou. Era só smitar. Pelo amor de Deus. O drag resetou. Não, o Nasus era o último. O Nasus era o último a falar. De todos, o Nasus é a última pessoa que pode falar qualquer coisa nesse time. Mano, nós temos uma Caitlyn 14-0. Até parece que o Renekton vai fazer alguma coisa em cima de uma Caitlyn 14-0. Até parece. Só sai chegando todo mundo. Não precisava flechar não, maninho.
Precisava flechar, não. De B, né? Tem um Gragas vindo. Bosta, pra que que eu fiz isso? Morri no Ignite. O que é aqui que me salvou? O Nas é muito ruim, mano. Eu acho que deu bom. Me ferrei. Nem fudendo, o cara tinha cronômetro, mano. Ah, não, tô me tirando. Thank you.
Valeu, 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 falou, valeu. Eu falei, velho, quinto não tem boca, não perde poder. Só se o cara for muito ruim. Bom, valeu aí, Silvio Júnior, por ter seguido nós aí. Brigadão mesmo. Deu uma força. Vai. Bacana. Jogou muito, vou até te honrar, porque eu acho que você que é o Django, né, velho? Segue, segue. Segue nós. Please. Mano, isso me mata de ódio, Zé. Eu tô com 99 de PDL. Que ódio. Traga. Valeu, mano. Valeu. Vandu, Vandu. Um V8. Thiago mesmo, o Silvio Júnior. Eu adicionei ele. Adicionei, deixa eu ver aqui, mano. Quer jogar com ele, jogou muito. Sugeridos, cadê Silvio? O ADC também jogou pra caramba. Esse cara aqui, ó. Não aceitou não, então bora. Mano, com que eu vou? Com que eu vou? Vou de Trundle. Uma Caitlyn. É um Kha'Zix, acho que eu vou de Trinda, mano. Vou de Trinda mesmo.
nosso time tá muito bom, velho. Nosso time tá muito bom. Tem tanque, tem assassino. O time tá forte. Ah, Cassio Gold. É, já vi que eu não vou ter lixo. Pô, mano, dá um lixo aqui, Zé. Pô, velho, olha lá. Não, aí trollou, velho.
Oi. Oi, amor. Oi. Que foi, meu bem? Amor, tá chamando? Vou gankar o top, não. Ele não me deu lixo. Ah, vai bem? Vai de bem, então. Nice! Nossa, linda! Linda! O coração até gelou. Confia, bate! Sair meio que com 10 de vida nessa, velho. Cacada. Eu tenho 25 de crítico. Oh, deu muito bom isso. Duas que eu já de cara pro meu mid. Casex pela bot, casex pela bot.
É que a patilha tá perdendo, então não adianta não. Esse drag não é meu não. Não, usaram foi tudo aqui agora. Oi, amor. Tá muito forte. Ele tá jogando muito, deu pra ver. Ela fez Anivete primeiro. Nice, top. Tô indo. Vai aqui, ó. Eu tanco ele todinho. Nossa, jogou demais. Meu Deus, que linda.
Deixar estático, eu vou fazer gume. Ou algum item para sustain. Nossa, aí tá na Disney. Beijos. Beijos. É, agora não tem como contestar nada deles. Filha de uma égua. Valeu, olivaca. Drag clã, drag clã. Yeah.
Ainda não. Vou pegar agora. Vai, filho, vai. Quisão. Nossa, esse cara deu TP, mano. Eu vim aqui pra pegar ele e me dá TP. Do que, mano? Ah, pelo amor de Deus. Eu tô me tirando, só pode. Eu vou no nível dos caras aqui, o cara chorando. Ele não deletou, velho, não deu tempo.
Mano, a Fiora tá batendo no Alistar, velho. Vai se ferrar. Mano do céu, eu tomei tudo. Vou fazer Tab Ninja, velho, na moral.
Thank you.
Eu vou parar por hoje. Por agora. Galera, eu vou saindo aqui. Obrigadão aí por assistir. Aquele abraço. Valeu.